Fala galera, beleza? Gente, seguinte. Eu e a Natália, a gente tá com muito medo, mano, de verdade. A Natália e eu ouvimos um barulho ali na cozinha, agora, lá na cozinha. E pior que, tipo assim, o barulho aconteceu na cozinha. Aí primeiro foi a Natália que escutou. Pelo que ela falou, foi na cozinha. Aí, tipo assim, aí eu levantei, parei de ver o vídeo que eu tava assistindo no YouTube e comecei a prestar atenção. Aí a gente ouviu um outro barulho lá em cima, na cobertura. Provavelmente na cozinha de cima, não sei. E tipo assim. Normalmente esses barulhos são de gato, só que a gente tá no último andar. Não tem Não tem como. como um gato ter entrado aqui em casa, entendeu? O que você acha que é, amor? Eu tô com medo, eu não sei. Eu também. Eu também, velho. Meu bem, para de rir. Eu tô rindo porque eu tô desesperado, velho. Tá, é porque eu tô com muito medo. Vamos lá. Não. Vamos lá, é sério. É só ir lá na Nunca. cozinha, rapidinho. Eu não vou, não. Você tá doido? Eu ouvi barulho e eu vou lá, igual uma boba. Você vai comigo, meu Não. bem. Vai eu e você. Eu tô morrendo de medo, eu não vou. Amor, por favor, eu não vou sozinho. E eu não vou conseguir dormir enquanto eu não for lá. Às vezes foi, sei lá, a geladeira estalando. O barulho não foi de geladeira estralando. É, Não pior que é foi. verdade. O E barulho eu não não foi de vou. nada estalando. Não vou. Você tá falando sério? Tô falando sério, eu tô com muito medo. Tá, então eu vou. Eu vou sozinho. Mas aí você fica me esperando aqui. Tipo, se eu não voltar em mais ou menos, sei lá, 5 minutos, você vai me buscar. Mas você promete que não vou fazer graça? Não, não vou fazer graça, de verdade. Tá. Eu vou ficar aqui com o flash ligado, assim, pra cima, ó. Tá, ilumina o quarto aí. Meu flash também tá ligado aqui na câmera. Mano, meu Deus do céu, velho. Gente, vocês não têm noção, mano. Véi do céu. A gente tava indo dormir já. Eu tava assistindo um vídeo no YouTube. Ela tava vendo uns vídeos no TikTok. Meu Deus, deixa eu ver aqui então. Ai, meu Deus. Tá preparada? Abre. Vem no estúdio. Aqui no estúdio não tem ninguém. Também ninguém. Tô vendo se eu consigo ver alguém daqui. Amor, fica de olho em mim. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Mano. Olha que bizarro. Que negócio bizarro. Alguma coisa lá em cima. Amor, amor, amor. Ai, caiu alguma coisa lá em cima de novo, velho. Enquanto eu tava lá na cozinha. Caiu lá na Você não foi cobertura. ver, não? Lógico que não caiu. Mas, tipo assim, caiu que deu um barulho, tipo, como se alguém tivesse derrubado alguma coisa mesmo. Ai, meu bem, tô com medo. Véi, agora? Vamos trancar essa porta, na moral. Devo trancar essa porta do quarto. Pronto. Pronto. Vamos ficar aqui agora. E, mas e agora? Eu não vou conseguir dormir, de verdade. Eu não vou conseguir Eu dormir. também não. Liga pro seu pai, sei lá. Que ligar pro meu pai, amor? Meu pai mora do outro lado da cidade. Amor, velho, eu ouvi um barulho. De verdade, tá no vídeo. Eu vou te mostrar a gravação. Deu um barulho como se alguém tivesse, tipo, jogado alguma coisa lá de cima, tá ligado? Tipo, lá na cobertura mesmo. E outra, a pia tá pingando muito mais do que o normal. Nós justa agora, na moral. Gente, eu vou ver o que eu vou fazer com a Natália e já volto com vocês, porque eu acho que eu vou ligar pra alguém, na moral. Rapaziada, é o seguinte. Eu e a Natália, a gente teve ideia de baixar um radar de fantasma. É tipo um sensor de fantasma. A Natália deu essa ideia, do nada aqui. Sei lá, eu vou tentar. Olha só, vou mostrar pra vocês. Olha só, rapaziada, vocês estão conseguindo ver? Olha, eu mexo o celular, ó. Ele mexe também, tá vendo? Então, a Natália disse que isso aqui é tipo um radar. Eita, a imagem ficou diferente. A imagem ficou diferente de verdade. Eu tô virando a câmera pros lugares. Ah, é a câmera agora. Pera, por que que tá na câmera? Será que tá vendo alguma coisa? Sai disso, por favor. Entrou na câmera. Calma, calma. Ah, não, amor, por favor. Ai, voltou. Ah, tá, voltou, voltou. Voltou, voltou. Calma. Tá tudo certo, meu bem. Tá tudo certo. Não, por favor, para de graça. Vamos lá pra cima comigo, na moral. Eu não quero. Mas agora eu tô com um radar. Mas tô com medo. Amor, por favor, vem. Na moral, não deixa eu ir sozinho, não. Você que deu ideia do radar, agora vamos. Meu Deus. Olha ali. Olha o ponto vermelho no radar. Se eu virar pra cá, ó, mostra que o ponto vermelho realmente tá lá. Dois. Dois! Opa! Bem aqui do lado. Bem no espelho. É bem no espelho, tipo assim. Tá andando. Tá andando. Amor. Ai. Não, eu não vou sair daqui. Eu tô falando sério. Vamos lá, amor. Eu não vou. Deixa eu ver. Se Não. eu fizer assim, eu vejo alguma coisa, será? Não dá pra ver nada. Não, por favor.
Não dá pra ver, não tá aparecendo nada. A câmera, ela... Aí, voltou. Beleza. Bora lá? Pera aí, eu preciso de flash. Pera, não tô vendo nada. Pronto. Bora? Vamos lá comigo, na moral. Não, vamos lá, eu vou com você. Vem, vem atrás de mim. Rapaziada, eu vou ficar com o flash ligado aqui agora, tá? Bora, vai. Tá, vem. Que estranho, velho. Olha só, o detector de fantasma não tá vendo nada ainda. Olha lá, olha a pia da cozinha, olha a pia da cozinha. Você tá escutando? Tô. O barulho foi lá de cima. Atrás da gente. Tá. Tá falando que tá aqui. Tá falando que tá aqui. A câmera ficou do nada, assim. É, a câmera agora olha aqui. Tá vendo? Tá mostrando aqui em casa, na câmera. Ai, não. Que bizarro, mano. Tá mostrando aqui, aqui em casa, na câmera do negócio. Meu Deus! Nossa, amor, você ficou estranha. Não. Você ficou esquisita. Não, deixa eu ver, deixa eu só ver. Meu Deus do céu! Ai. Tá, volta pro radar. Isso, bora subir. Vamos lá pra cima. Olha lá. Olha ali a pia. Tá vendo ela pingando? Ela tá pingando sem parar. Olha. Que bizarro. Você vai na frente? Não. Por que não? Eu não quero ir nem. Tá. Tá. Vem, então vai. Não corre, tá? Vai, eu tô olhando o radar aqui, vai. No banheiro. Vazio também. Detector um fantasma lá. Detector. Pera. Vou fazer assim. E agora eu vou com isso. Escondido? Oi, meu bem. Que susto! Eu achei que eu tinha visto um vulto atrás de você. Para! Não, para, eu, meu bem. Eu acho que foi coisa da minha cabeça. Galera, vocês viram também quando eu virei pra ela? Tipo, um vulto passando atrás dela? Vocês viram ou foi só eu? Comenta aí, na moral. Passou, tipo, pra lá, ó. Não, amor, só. Deixa eu ver no radar. Não tem nada. Ei, que bizarro. Esse aplicativo fala, mas. Você ouviu esse barulho? Ouvi. Foi lá embaixo. Ai, amor. É sério, acho melhor a gente parar de caçar esse trem. Peraí, foi lá embaixo esse barulho, de verdade. É sério, eu tô até suando. Ai, meu Deus. Tem três atrás da gente chegando perto. Tá chegando perto. Quem? Tá chegando perto. Ai, que isso? Vai. Você ouviu esse barulho? Lá embaixo? Eu vou descer. Não tô nem aí. Eu vou descer, eu vou lá pro quarto. Você? Eu vou pro quarto. Não olha pra nada. Não tô olhando, Ai, fecha a porta. Tranca. Boa. Tá. Boa. Tira esse aplicativo, pelo amor de Deus. Não quero ver esse bag aqui mais. De verdade, ele tá me assustando, velho. Meu Deus do céu, rapaziada. Eu não sei o que isso que aconteceu, velho. Sério. Nossa senhora, eu chutei um negócio aqui e agora eu tomei um susto. Mano, a gente começou a ouvir um monte de barulho, tipo, na sala, na cozinha, lá em cima. E aí, quando a gente tava lá em cima, a gente começou a ouvir barulho atrás da gente e depois barulho aqui embaixo. Mano, eu vou parar esse vídeo. Sério, vou parar esse vídeo porque eu acho que aumentou os barulhos depois que eu comecei a gravar. Entendeu? Qualquer coisa eu atualizo vocês lá no meu Instagram, tá? Eu vou ver se eu... Se aparecer algum barulho, a gente vê alguma coisa, eu filmo na hora lá pro Instagram, tá? É @Brenner, pra quem não sabe, entra lá, que aí vocês conseguem ver. Se eu não postar nada, é porque nada aconteceu. Enfim, mano, até o próximo vídeo. Tchau.